Eu nasci em casa, cresci em casa. Eu sou super caseiro, acho que tem a ver com o meu signo. Eu sou câncer, ascendente câncer. Então, acho que tudo aquilo que a casa traz também, né? O jardim, o cachorro, o fogo, a água. Eu amo casinhas, né? Em geral, eu amo casa. Eu sempre fiz estampa, papel de parede. O descanso do meu celular de tela também é uma casinha. Sumiu? Quer que faça de novo? Vai. É o tipo de paisagem que todo mundo, de uma maneira, tem uma ligação emocional. Acho que é bem essa coisa que está num lugar de memória afetiva, de conforto e de paz. A gente acabou transformando nossa casa também um pouco nisso. É o nosso refúgio, o aconchego. Essa casa era uma casa térrea, a casa mais antiga da rua, uma casa bem detonadinha, cheia de infiltrações, mas que tinha um potencial maravilhoso, né? A gente manteve o que ela tinha de mais especial, que era essa disposição. Só que a única coisa que ficou da casa antiga realmente foi a laje. O resto é tudo novo, inclusive as paredes de pedra. O andar de cima é todo feito de madeira. Mas também a gente queria muito essa característica de que tudo tivesse cara de que estava aqui. A cor da madeira, a cor das paredes, a gente quis dar quase uma cara de casa de época, né? Toda a parte verde da casa é o hobby do Luiz. Ele realmente deu esse gás que vocês estão vendo. Eu sempre gostei de verde. Se a gente pode rotular de alguma forma, eu acho que essa casa é uma floresta urbana. Uma casa, para ser um lar, ela precisa ter energia viva, seja ela da planta, seja ela dos amigos, seja ela dos familiares. Tudo nessa casa tem memória. Acho que nada está aqui por acaso. Um lar, ele só é montado através de uma história. E essa história, seja ela garimpando objetos, seja ela cultivando uma planta, eu acho que para essa casa ser um lar, ela tem que ter memória.